Fala aí, rapaziada, tranquilo? Meu nome é Matheus, eu sou atualmente representante de mídias da Unicademy Brasil. Sou formado em produção cultural pelo UPERJ, uma escola da Cândido Mendes aqui do Rio de Janeiro. Eu tenho projetos musicais dentro do rap com o selo MB Record, trabalho como teatro e esse ano eu resolvi dar uma atenção maior a esses projetos pessoais. E aí a Unicademy surgiu. E como funciona essa plataforma? A Unicademy é uma plataforma indiana de estudos online. Eles têm um canal com cerca de 1 milhão de seguidores no YouTube. E a página, se eu não me engano, está chegando a 500 mil likes. E eles estão expandindo sua rede e eles chegaram no Brasil. Através da Grace e da Jade, eu comecei como educador e estou ministrando um curso de geografia. E dessa vez eu acho que é o terceiro, se eu não me engano. O nome dele é Problemas Ambientais e é sobre eles que a gente vai comentar aqui. Basicamente, no curso a gente busca compreender os problemas ambientais e suas consequências no dia de hoje. Inicialmente a gente apresenta as causas, como a poluição sonora, poluição luminosa, poluição atmosférica, poluição da água, do solo, efeito estufa, o aquecimento global e o buraco da camada de ozônio. Temos consequências e falamos nas aulas sobre isso, como chuvas ácidas, desmatamento, aumento do nível da água do mar, destruição dos ecossistemas, entre outros. Inicialmente nós falamos sobre o efeito estufa e na segunda aula nós comentamos sobre a chuva ácida. Assim, nessa primeira aula a gente faz apenas um panorama geral. Todas as aulas do Unicademy elas começam com a introdutória. Logo após nós temos a primeira aula, a segunda e assim consequentemente até chegar à décima. E nessa segunda aula a gente fala sobre a chuva ácida, indicando quais são os aspectos, características, apresentando essas causas e consequências e valendo ressaltar que ela ocorre mais ou menos quando os óxidos se encontram na atmosfera e quando entram em contato com o vapor de água, formando substâncias ácidas como o ácido sulfúrico e o ácido nítrico. Suas consequências, elas podem ser para a saúde, pois ela libera mais tóxicos que estavam no solo. E esses metais podem contaminar os rios e serem inadvertidamente utilizados pelo homem, causando problemas da saúde nas casas, prédios e mais edifícios. Enfim, para o meio ambiente, também nos lagos, com a desflorestação e a agricultura. Na terceira aula, nós já falamos sobre desmatamento, como as causas e consequências. A expansão agropecuária, a atividade mineradora, maior demanda por recursos naturais e o crescimento da urbanização são causas fiéis da desflorestação. Consequências: perda de biodiversidade é notável, a extinção dos rios, efeitos climáticos, erosão dos solos, entre outros. Além da desertificação, a perda dos recursos naturais e outros fatores que também apresentaremos dentro da aula. Na quarta, nós já falaremos sobre o efeito estufa, onde na primeira a gente fez um panorama básico e agora a gente traça paralelos ao longo do curso que vão se desenvolvendo até a aula 8, mais ou menos. E a 9 a 10, mais para frente, eu explico do que a gente trata. Com o protocolo de Kyoto, assinado em 97, foi iniciada as reuniões para prever a redução desses gases poluentes nos próximos anos. Porém, os Estados Unidos têm dificultado o avanço desse processo. Os Estados Unidos alegam que a redução da emissão dos gases poluentes poderia dificultar o avanço das indústrias no país. O segundo efeito do efeito estufa, apresentamos uma aula sobre o aquecimento global e suas consequências. Seguindo em paralelo com essa do efeito estufa, falaremos sobre o aquecimento global diretamente, como as consequências do aquecimento global, do aumento do nível dos oceanos, o crescimento e surgimento dos desertos, o aumento de furacões e as ondas de calor. Na sexta aula, nós já falamos sobre problemas ambientais urbanos, como a poluição do ar, a poluição sonora, o congestionamento frequente, a carência das áreas verdes, a chuva ácida, como já dito na introdução, na primeira e na segunda aula, a inversão térmica, ilhas de calor. E já na sétima aula, nós faremos sobre os desastres ambientais no Brasil. Falamos sobre o vazamento de óleo da Baía de Guanabara, vazamento de óleo da Bacia de Campos e o rompimento da barragem de Mariana, o evento mais recente. Na aula 8, a gente faz um resumo geral sobre todo o conteúdo, visando fixar ele na cabeça de todo mundo. Na 9 e na 10, a gente apresenta os exercícios e comenta, a fim de encerrar o curso da melhor maneira possível. A gente sempre deixa para vocês comentarem, para vocês darem suas críticas, sugestões, enfim, a gente está aberto a sugestões, pois a Unicademy ela está crescendo e dentro do Brasil está buscando educadores que falem a linguagem que você precisa ouvir. Você que eu digo são os pré-vestibulandos, estudantes do ensino médio. Eu, se eu não me engano, sou um dos mais novos dos educadores. Temos a Jane, a Eliette, a própria Grace. A
Jade, entre outros, o Eduardo, Sidney. Somos num total de 22 até o momento. E temos crescendo, buscando parceiros no YouTube, entre outras possibilidades para poder dar um melhor estudo para todos os alunos que buscam passar no vestibular, não só no Enem, mas todos os vestibulares do Brasil inteiro. Afinal, nós estamos em rede nacional. Então, eu acho que um outro fato que poderia ser comentado é como o mercado de estudos online vem crescendo. De maneira que, no Brasil, por exemplo, eu vim de favelas, de comunidade, e a rede banda larga geralmente não chega. Como que eu digo que não chega? Por exemplo, hoje só a Velox pode chegar na área. E às vezes baixar um vídeo, às vezes baixar um conteúdo, um PDF, diversos PDFs pesados, filmes, documentários, essas coisas que são sempre utilizadas como referência, é uma grande dificuldade pela própria internet. E dentro do vídeo, ou dentro do aplicativo, a gente busca colocar isso para que venha de uma maneira ampla e fácil para todos os alunos. E outro fato também muito interessante é que a maioria das pessoas, elas não tem acesso a pagar um cursinho, a pagar um pré-vestibular, ou pagar um curso de inglês. A nossa amiga Jade, ela ministra aulas de português e inglês, e isso é interessantíssimo, porque a gente pode realmente fazer com que alunos de baixa renda e com pouca estrutura familiar, financeira, entre outros, tenham acesso a essas aulas. Eu acredito que a Unacademy, ela tem um papel social muito importante, e que dessa forma a gente pode expandir o mercado, entendeu? Mas não o mercado que eu digo monetário, dinheiro é um outro fato. A gente está falando de educação. E algo que ninguém pode tirar da gente, que é o conhecimento. E a partir do momento que a gente utiliza o conhecimento em prol de ajudar outras pessoas, a gente forma um investimento a longo prazo. E a educação é um investimento a longo prazo, pois geralmente leva de 0 a 20 anos para você obter os frutos desse investimento, que é mais ou menos o tempo que a pessoa leva entre o ensino primário até concluir a universidade. E entre outros fatores, porque nem sempre vai ser só 20 anos, né? Por exemplo, eu acabei a escola com 18 e terminei com 24. E a universidade com 24, no caso. E eu acho que, assim, não existem professores de outras áreas exatas, de ciências da natureza, ciências humanas, eu ministro de geografia. Temos aulas de redação. Eliette ministra bem, Paula Fernanda também ministra aulas de redação. E, assim, dessa maneira a gente sempre vai estar adicionando novos cursos, novas aulas, às vezes aulas com o mesmo tema, e isso é interessante, porque nem sempre a gente se adequa à linguagem daquele professor. Às vezes a gente se adequa com uma linguagem mais, como eu posso dizer, uma linguagem mais rica, ou outros com uma linguagem mais informal, e a gente vai ter todos esses tipos. Você pode ver, por exemplo, que eu falo do meu jeito, não tem características físicas que possam apresentar uma aula totalmente formal, mas eu acho que é isso. Eu acho que é a gente conseguir falar a linguagem que o aluno precisa ouvir. E o que, que ele precisa ouvir? Ele precisa de um conhecimento amplo para conseguir fazer o vestibular da melhor maneira possível. E desse modo, eu acho que o Enem, se eu não me engano, faltam 5 meses, né? Assim, em novembro. E eu acho que em 5 meses você consegue se preparar para estudar em casa, ou com apoio de amigos, com tutoria na escola. E isso voltado para os alunos de rede pública. Mas, claro, a Unacademy não é só voltada para os alunos de rede pública, não só para os alunos com baixa renda. A gente volta a nossa característica para alunos em geral, interessados em geral. Nem sempre o aluno que tem a estrutura financeira, no caso, vai querer ir para um curso ou não. Ele prefere estudar de casa, e aí a gente dá essa mobilidade e essa facilidade. A partir do aplicativo, a partir do YouTube, a gente está com uma página recente no Facebook que vem crescendo. Nosso grupo, se eu não me engano, tem cerca de 5 mil membros. E assim a gente vai desenvolvendo. Eu acho que por hora a gente já pode falar só sobre isso. Mas
Bem lembrado, uma ótima observação é que todos os cursos terão uma aula panorâmica sobre todas as aulas, como eu estou fazendo aqui agora. E nesse meio tempo a gente vai colocar um espaço nos comentários para vocês comentarem, para vocês darem suas sugestões. Eu disse isso, se eu não me engano, no meio desse vídeo. Mas é bom reforçar porque o espaço é de vocês. O espaço é para os alunos, o espaço é para quem quer aprender, para quem quer fornecer esse conhecimento. Então apresente para os seus amigos, apresente para a sua família, apresente para os seus pais. Às vezes a galera mais antiga ela não entende como que funciona essa metodologia de estudar online, como é estudar online, como é você sentar e montar um sumário seu para estudar. Nem sempre é dessa maneira. E eu acredito que, eu acho que a gente pode fazer da maneira correta. A gente faz da maneira correta, a Unicademy é assim. Por isso, deixe sua sugestão, deixe seus comentários. A gente pode deixar um espaço para sempre os alunos. Nos próximos cursos, eu vou deixar um espaço para falar sobre as perguntas. Entre as aulas 9 e 10, a gente na aula 9 faz os exercícios e na 10 a gente corrige e comenta. Eu vou separar nos próximos vídeos esse espaço para comentar as respostas. Entendeu? Ok? Um grande abraço a todos. Mais uma vez, meu nome é Matheus, eu sou estagiário de mídias da Unicademy Brasil. Deixe seu like, compartilhe, marque o sininho para poder obter novas informações e até a próxima.